vai sendo do holofote. É, do holofote. O nome dela não. Na verdade, a gente vai buscar essas crianças, né, na escola, nas comunidades, nos domicílios até, porque a gente também trabalha com a vacinação em domicílio, né? E a gente vai buscar esse número aí para atingir a meta. É, por favor, procura orientação médica, tá? Um acompanhamento aqui com a gente ou em algum outro... Agora em janeiro, meu filho, ele pegou a dengue, então não foi muito bom para ele. Quando disseram da vacina da dengue, queria tomar, fiquei muito feliz. Então eu peguei e trouxe logo hoje para tomar a vacina, porque é muito importante. Previne as doenças, né? É a primeira dose, mas já está em bom caminho já.